Não, quer ver os caras morrer de medo da minha ult agora? Não tem zero item Spirit. Zero item Spirit. Toma. Toma. Toma, respeitem a ult do homem. Caralho, a Adele deixou, tipo, de um naipe pra fechar, tipo assim, chave de ouro, tá ligado? Então aumentar o volume aqui, todo mundo escute, todo mundo escute. Caralho, insano, tá? 27k de dano no 7 melee, foda-se.